My expectations for this is to grow in my faith, see other people from my faith, from my age range, see how the Holy Spirit moves within us, to grow together, to bond with others, and most importantly, to seek the words of the Pope and allow that to flow throughout my life. Todas las jornadas son una oportunidad para que el Papa nos recuerde que como jóvenes somos una fuerza que puede cambiar el mundo y realmente traer el reino de Dios a la realidad, que es lo que como cristianos tenemos que creernos y saber que podemos hacer, ¿verdad? Sin duda es renovar as nossas esperanças, né? Porque acredito que o mundo inteiro se reúne e volta do Santo Padre, em volta desse sentimento de esperança, não é? desse amor, e revivar a nossa fé, mostrar para o mundo que a fé não está morta, que tem jovens, que não é algo do passado e que ainda tem esperança no mundo. Ora, esta é a parte oficial desta cerimónia, numa altura, como disse, no centro cultural de Leite. Neste momento, na imagem, então, de forma bastante reservada, é óbvio que estou a olhar atento dos jornalistas, mas que foi colocada no sítio.